foi bastante surpreendente a maneira como nos puseram à prova. Creio que a parte mais difícil tenha sido mesmo trabalhar no business case, mas acho que correu bem no dia de hoje. Sou a Hélia, sou diretora da Pousada Tavira e da Pousada de Vila Real de Santo António. A minha turma de growing foi o primeiro growing do Grupo Pestana, que nada tem a ver com o que é hoje em dia. Mas começa há 20 anos atrás, em que eu fui estagiária do Pestana Palms, vinda da Escola de Hotelaria. Comecei como recepcionista de segunda, mas a minha vontade de saber mais e de evoluir era muita. Entrei para o grupo em 2018, mas era para fazer aquelas campanhas de verão no Porto Santo, foi a minha primeira experiência. Passei de estagiário, no ano a seguir já era empregado de segunda, depois já era empregado de primeira e assim sucessivamente, até chegar a subchefe de restaurantes e bares. Estava na Madeira, tive essa oportunidade e então depois apareceu uma oportunidade de continuar a evoluir e por que não tentar o Growing Together. So I've been in the company for the past 6 or so years, working mostly in London in different departments and positions there. Last year I was approached by the Human Resources for Europe, which suggested to me that I should apply for Growing Together. Comecei na Pousada de Lisboa, procurava algo para poder avançar na minha carreira. E, entretanto, vi o anúncio do Growing Together e abriu-se uma porta para o mundo de oportunidades. Bem, desde que falámos, fui então selecionado para o Growing Together e cá estamos no Pestana Palace em Lisboa para o primeiro dia do programa. Então, receber esta notícia de um avanço, assim, um pulo na nossa carreira é sempre muito bom, não é? Agora vamos para a Madeira no final do mês. Depois, o futuro dirá. Já passámos pela Madeira, depois fui para o Algarve, para as reservas, também durante o mês. E agora estou aqui no Pestana Cidadela. Enfim, chegámos aqui ao Pestana Palace para fazer a rotação de rooms, neste caso da parte do housekeeping. And the rest of the program until the end of this year is going to be outside Portugal, Madrid and Morocco. Existem muitos tipos de hotéis diferentes, como foi, por exemplo, um resort na Madeira, que não tem nada a ver com um Hotel Collections, não é? Que é um 5 estrelas. Quanto mais vou aprendendo, sinto que cada vez mais tenho para aprender. Portanto, eu posso dizer que o Quartos hoje em dia já não é o mesmo que começou, e estamos a falar que há 6 meses que o grupo começou, 5 meses por aí, que o programa começou, já contando com o Assessment Day, aquela aventura que foi a primeira daí. O objetivo é ser uma experiência 360 absorver o máximo. O grupo Pestana está a investir numa pessoa porque acredita no potencial dela. É incrível, porque uma formação dessas vale ouro. Sou uma apaixonada pelo programa, não é? É sempre entusiasmada, sempre olhar para cima. E acho que o nome disto é Growing, é crescer. We grow as in individuals, but we also, I would say, help the company grow from inside. Conforto desconfortável. Estou na minha área, estou a aprender, que é esse o objetivo, é aquilo que eu estava à procura no programa e estou-me a desafiar ao mesmo tempo. É muito bom, principalmente para a partilha de experiências, não é? Porque nós vimos aqui para uma coisa nova, não sabemos para aquilo que vamos. Quem consegue entrar, quem tem essa felicidade, acho que deve aproveitar ao máximo o momento e tudo aquilo que vai conseguir extrair de todas as pessoas que vai encontrar, todos os sítios que vai visitar. Os meus amigos, os meus familiares até às vezes comentam comigo que percebem na forma como eu quero falar com eles do meu dia, o que eu aprendi, que de facto que eu estou entusiasmada. Lá está, são as pessoas que nos conhecem melhor, que nos conseguem ler de outra forma e eles próprios veem uma Filipa feliz e realizada. O futuro é promissor e nunca nos esquecermos de tomar as decisões certas para chegarmos aonde queremos chegar.